Já, começou. Antônio e Renan, o que foi que aconteceu com o Trovão e com a Estrela? Eles fugiram na noite, mas na manhã seguinte eles voltaram. Não, quem voltou primeiro? A Estrela. Foi branquinho, Ô, Nanã, e quando o Trovão fugiu, tu fez o quê? Eu raí o céu. O mofo achou o ovão. Olha pra aí. Tu chorou muito? Sim. Como foi que tu chorou? Eu raí. Como tu chorou? Eu raio Desculpa. Tu ficaste chamando por quem? Não, fala direitinho, você ficou chamando por quem? Não, você dizia o quê? Trovão! Quem foi que Vem, Quem foi que achou Trovão? Vovô. Vovô quem? Vovô não. O resto. E quem foi que achou a Estrela? Mamãe. A própria mãe. E agora? Vocês agradecem a quem que ele apareceu? Adeus. Como é que diz? Adeus. Adeus. E nada dele, até vovó aldeia. Obrigado. Eu te amo, Jesus. Te amo, Jesus. E vocês também, Platela. Platela. Amém. Nosso beijo. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até outra hora. Até outra hora. Até amanhã, até de noite. Até nunca. E tu, Nanã, diz o quê? Amanhã. Até amanhã. Ai, amostra eles dois agora. Amostra as estrelas sumidas. A Estrela e o Trovão. Vocês aí na mesa. Os dormitórios. Todos aí. Nossas compras. Meu filho. São muito bonitinhos. Eu adoro a aldeia. Desculpa, pessoal, porque ele está sendo maltratado. Não tá não, maninha. Ei, não. Pega eles pra dar tchau. Tchau. Pegar pra dar tchau. Já todo mundo assim, Tchau. certinho.